Confira agora algumas especificações técnicas. Confira agora algumas características do produto. Possui sistema de proteção individual para cada porta e conectores RJ45 blindados. Indicado para aplicações em câmeras IP, antenas de transmissão de internet, sistemas wireless, VoIP, entre outros. Disponível no gabinete para fixação em parede. O Volt Patch Panel PoE 48V1,5 ADSP permite ligar até 10 equipamentos com apenas uma fonte, pois concentra o tráfego de dados e energia no mesmo cabo UTP, tecnologia PoE, compatível com a norma I3E802.3 ATP nos 4 e 5 positivo/7 e 8 negativo. Sendo assim, reduz a quantidade de cabos e tomadas na instalação. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.